galera, tudo bom? Eu já tô aqui com vocês, mais um vídeo. Então, gente, como vocês viram, eu já tenho um canal. Minha mãe criou pra mim. Então, hoje é uma missão. O link vai estar aqui na descrição do vídeo que o negócio vai estar. Eu vou falar. Gente, a missão é que eu preciso convencer minha mãe a fazer o quê? Deixa eu tentar convencer ela a deixar eu fazer ela emprestar o celular dela.